Aqui no gabinete com o presidente Betinho, né? Hoje a sessão, mais uma vez uma sessão movimentada, né, Betinho? Bom dia. Bom dia, Chico Neto. Bom dia a todos os ouvintes da TV Metrópolis de Pacajus. Quero agradecer, Chico Neto, a sua presença, vir ao Poder Legislativo do município de Chorozinho, filmar, levar algumas entrevistas dos companheiros vereadores para a sociedade ter o esclarecimento sobre o Poder Legislativo do Chorozinho, o trabalho que os companheiros vereadores fazem à frente desse Poder Legislativo. Quero dizer que hoje foi aprovado vários requerimentos dos companheiros vereadores, Maílson, lá do Distrito Triângulo, Cici, lá do Distrito Triângulo, Fábio Filho, que representa a sede do município, em si, o município em geral, né? Chico Neto, eu como presidente dessa casa, quero trabalhar com transparência para o povo e para os companheiros vereadores. Para o povo do Chorozinho, principalmente, que é o povo que elege a gente, é o povo que dá aquele voto de confiança para a gente chegar aqui, dar uma palavra em prol daquela comunidade, do seu distrito que você mora, né? Umas reivindicações, que alguém faz umas reivindicações, a gente chega aqui, questiona, debate para levar para o Poder Executivo o conhecimento que o município, nessa localidade, está acontecendo nos distritos. Que às vezes o Poder Executivo, o prefeito, não tem como andar em toda a localidade, em todos os distritos, dia a dia, semana a semana, mês a mês, mas a gente, como é vereador, representante do povo, a gente tem um tempo mais extenso para olhar essa deficiência que tenha no município que a gente foi votado, que a gente convive e a gente defende esse povo do nosso município de Chorozinho. A imprensa está aí para fazer a cobertura, está para ver os defeitos, está para ver as qualidades, e com os defeitos que a imprensa vê, é que o Poder Executivo, o Poder Legislativo faz as cobranças para poder ser corrigido esses defeitos. É um alerta, na verdade, que a imprensa faz esse trabalho de divulgar aquilo que for matéria, no sentido, seja benéfico ou maléfico para a sociedade, num todo, que tem que julgar a sociedade. Betinho, eu há poucos instantes colhi uma matéria com a Daniele, ela que é um sonho dela voltar a estudar esse problema, a partir de segunda-feira estará resolvido. Chico Neto, eu estive na casa da Daniele, conversei com a mãe dela, né? E eu fiquei muito chocado quando eu vi aquela cena lá na casa da Daniele. Uma deficiente pedindo, né, que um transporte escolar que vinha trazendo ela para o colégio, mas só que teve uma mudança de motorista, de carro, e o motorista agora atual diz a Daniela e a mãe dela que ele disse que não podia trazer por causa que ele tinha um problema de coluna e não tinha como botar ela dentro do transporte. Eu levei essas sugestões, essas reclamações à prefeita municipal, e ela me acatou: não, Betinho, vamos resolver o problema da Daniele, eu vou transferir um ônibus, micro-ônibus, que a gente tem aqui no município, já adequado para sistema de cadeira de roda, que o governo federal manda, aquele ônibus caminhão à escola, para sanar o problema da Daniele. É o sonho da Daniele, e como eu disse à mãe dela, aqui vocês não estão pedindo favor, é uma obrigação do gestor público, é uma obrigação da secretária de educação, é uma obrigação da diretora da escola trazer esse problema e ter a secretária de educação, para a secretária de educação trazer o poder executivo, que é o poder maior do município, sanar o problema da Daniele. Eu acredito que segunda-feira, né, tem sanado o problema da Daniele. Eu quero que também tenha sanado a imprensa, veja o que é que a Daniele vai dizer, que está sendo bem atendido, está sendo bem acompanhado na escola, as reivindicações que a mãe da Daniele tem feito, a secretária de educação, a gente vai resolver. Eu vou tomar conhecimento desse problema de perto, né? Eu como representante legal do povo, né? Eu vou tomar esse conhecimento de perto, fazer as cobranças mais cabível que possa ter em prol da Daniele, o que é que a Daniele tem mais de direito, se é o transporte escolar, se tem mais alguma coisa de direito em prol da educação, né? Tudo que ela é uma estudante especial, e é o sonho da Daniele. A Daniele tem um sonho que ela podia se realizar, ela não pode, porque ela tem uma deficiência nas pernas. O sonho que a Daniele tem como ser realizado é o estudo, porque ela é como ela disse para mim pessoalmente, é o meu sonho estudar, é o meu sonho... É o meu sonho se formar um dia e defender até a própria minha comunidade, eu sendo uma professora dessa comunidade. Hoje eu sou um aluno, mas amanhã eu posso ser uma professora da comunidade. A minha deficiência não vai dizer nada a dizer pela minha escolaridade, que eu tenho o sonho de ser um professor, outra pessoa maior na sociedade brasileira, chorozinense, cearense, em sol da Daniele. E todos nós que faz o poder público, o poder legislativo, estamos em defesa no momento da Daniele.
Betinho, eu queria agradecer e com certeza poder contar na próxima sexta-feira ou em qualquer outra sessão oportuna, assim, no sentido de cobrir melhor, uma vez que a nossa equipe hoje não foi permitida a entrada ali no plenário, no plenário da Câmara de Vereadores de Chorozinho. Esperamos que na próxima sessão, ou numa sessão proveitosa, a nossa equipe possa estar onde, naquele lugar que costumeiramente nós ficamos. É, Chico Neto, essa pergunta eu vou falar com a minha assessoria jurídica, vou olhar o regimento interno da casa, a lei orgânica do município, o que é que a imprensa tem direito de fazer toda a cobertura do poder legislativo do município de Chorozinho. Porque, às vezes, alguns companheiros vereadores, eles questionaram por que a imprensa hoje não pôde ficar dentro do plenário. Eu disse, companheiros vereadores, eu não posso tomar essa decisão, eu vou chamar minha assessoria jurídica, ler o regimento interno da casa, ler a orgânica do município, e na sexta-feira a gente vai tomar o que é que a imprensa vai poder fazer cobertura. Aí um dia, mas não podia anterior e hoje não pode. Eu digo, ó, se tudo se pode, no mundo hoje tudo se pode, quanto não vier a verdade e a lei que dê direito. O cara hoje pode fazer tudo, ele pode dirigir um carro sem carteira, mas se ele for pego, ele vai preso. Se o vereador levantou essa questão, se ele viu no regimento, a gente vai olhar o regimento da casa direitinho, e sexta-feira, Chico Neto, se Deus quiser, a TV Metrópole está aqui, outras TVs que quiserem vir fazer a cobertura do Poder Legislativo, as portas vão estar abertas, né? Vamos levar o regimento da casa, como eu disse aos companheiros vereadores, da situação e da oposição. Eu quero trabalhar com transparência, eu quero trabalhar com a democracia reinando aqui no Poder Legislativo e dentro da legalidade. Agora, eu quero trabalhar dentro da legalidade para lá na frente eu não ser prejudicado com o processo, ou o Ministério Público vir atrás de mim, ou o juiz eleitoral, qualquer coisa cabível perante qualquer parlamentar do Poder Legislativo do município de Chorozinho. Quero deixar bem claro, todos os companheiros vereadores, a sociedade em si, o Poder Legislativo está com as portas abertas, qualquer pessoa de qualquer comunidade que chegar aqui, me pedir uma palavra para reivindicação da sua comunidade, do seu distrito, eu estou de portas abertas para atender qualquer pessoa da comunidade do município de Chorozinho. Com o vereador Cosminho. Cosminho, hoje mais uma sessão na Câmara, de contrapartida, nossa equipe hoje não ficou no lugar que costumeiramente fica aqui no plenário, né, vereador Antônio Agenor dos Santos, né, aqui na cidade de Chorozinho. Mas que os vereadores, né, debateram, questionaram, votaram projetos do interesse do povo, acima de tudo, né? Boa tarde, prazer conversar com você novamente, programa Ponto a Ponto. Boa tarde, Chiquinho, boa tarde, Alex. Chiquinho, o que mais me indignou aqui hoje, nessa sessão da Câmara Municipal, foi justamente querer barrar a imprensa, querer, de uma forma grosseira, como a gente viu aqui. Eu acho que o vereador tem que pensar bem que ele não é o dono dessa casa aqui, ele não é presidente, ele não tem esse poder de vir aqui querer barrar a imprensa aqui dentro, com esse poder ele não tem. É porque hoje a TV Metrópole não tem um contrato com o município, porque se tivesse um contrato para abafar as denúncias que nós estamos denunciando aqui, aí no instante estava aí blindado, vocês estariam protegidos. Mas como vocês escutam os dois lados, não tem compromisso nenhum com o município em termos de prefeitura para abafar os casos, isso está acontecendo. Fica esse repúdio aqui. E outro detalhe, a gente se indigna com certas coisas, mas é porque querem esconder do povo, Chiquinho. Eu tenho em minhas mãos diversas provas que eles não querem que o povo escute. Você vai aqui nos colégios desse município, escolas reforçadas, reformadas, e os dinheiros foram gastos absurdamente. Teve colégio que cobraram reforma de R$15 mil no telhado, não pegaram nenhuma telha. Reformaram escolas para ficar fechado. É o transporte escolar, como viu o relato da mãe aqui, daquela criança, sem aquela assistência. É o lixo tomando de conta. Eu questiono que tem uma empresa que recebeu quase R$300 mil ano passado do município de Chorozinho, e essa empresa vem dando dor de cabeça. Thank you.
We'll be right back.